de uma obra de Deus, aonde vai ter dinheiro, papapá. Quando Deus tirou o povo do Egito, para Israel, era uma coisa impossível. Aleluia! As coisas possíveis são para os homens, as coisas impossíveis são para Deus. Aleluia! É importante você saber que todos que saíram do Egito foram para Israel. Aqueles que duvidaram morreram no deserto. Morreram como gafanhotos. Deus não gosta daqueles que não creem. Os que não creram morreram como gafanhotos no deserto. Eu ia dizer que eles não foram gafanhotos. Por isso que eu não como gafanhoto. Não. Depois fala sobre o bombarde. Ok. Como Deus chama as pessoas que são os primeiros a acreditar? Chama de príncipes. Onde estão os príncipes que ficam de pé e saltos na presença de Deus? Filma aqui, ó. Quero filmar eles aqui, fica lá. Tá me acompanhando aqui. Tem príncipes aqui? Se tiver salte, diga jubileu! Tem príncipes aqui? Se tiver salte, grite jubileu. Tem príncipes aqui? Se tiver, grite jubileu. Aleluia! Tem príncipes aqui? Se tiver, grite jubileu. Aleluia! Ok. Como Deus chama aqueles que não creem e ficam murmurando, fofocando, falando besteira, falando o que não deve. Como Deus chama essas pessoas? Chama de gentalha, gente baixa, gente ruim, resto, porcaria, coisa por fogo, Quando Moisés tirou o povo do Egito, ele chegou na frente do mar, e o mar estava na frente, ele vai orar aquelas pessoas que não creem, ficavam falando assim: vão voltar para o Egito, vão voltar lá, vão voltar para o Egito, vão comer aquelas coisas do Egito. Ati batanga kumugambira ntatu turiya mizi no ndakirabe tugarikayo at least fero kubihana biha alisto gatatu babahuka abona abantu abatine kwiciriza. Então Moisés levantou as mãos, levantou o cajado e onde está o cajado? É o porrete aí. Eu vou dar um, ó. Aleluia! Moisés levantou o cajado, o mar se abriu. Aleluia! E o povo passou na terra. Deus quer que você creia nele, acredite nele, espere grandes coisas dele. Deus quer que você só fale coisas positivas, coisas de fé, e pare de falar bobagem. Eu li para vocês hoje um texto que fala que todo o povo de Israel estava muito triste, muito para baixo, naquele dia de sábado, quando Jesus chegou, ele abriu o livro e fez aquela leitura. Estava todo mundo assim, para baixo. A leitura de Lucas 4:18, eu quero que os pastores prestem atenção e possam escrever essa parte. Lucas 4:18 a 22, 21. O que Jesus leu está em Isaías 61. Isaías 61. E está também em Levíticos 25, todo o capítulo. Chapter 25, the whole of it. Jesus fez a leitura que fala que chegou o ano do jubileu, o melhor ano da vida do povo de Deus. Diga ano do jubileu. Quando chegava o ano do jubileu, não ficava nem um pobre só na terra. Nenhum. Aleluia! Todos ficavam muito ricos, muito ricos. Mononga. Todos que eram escravos ficavam livres. Bona bari abahuko babwire bakaba bati baba free babate. Aleluia. Todos que tinham dívidas ficaram perdoados da dívida. Bona baye baba binamba banja muri babwire baye barireza Aroni ranga kazi bashashura mabanja gakabwa bakaba jendaje. E todos recebiam a extensão de terra, a propriedade na terra de Israel. Aleluia. Aleluia. O que eu acho interessante é que choveu aqui antes de nós chegar hoje. Começa o anal, chamar de pé para começar o anal.